Bom dia, bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo na santa paz de Deus. Graças a Deus, gente, tá tudo bem. E por aí, como é que vocês estão? Seguimos aqui, tá, gente? Hoje eu vou gravar um vlog pra vocês, tá? E vai ser uma receita bem gostosa. Vocês viram aí, né, o galopé que eu fiz, né? E o moço lá também, gente, me ensinou a fazer o pé no rabo. E hoje eu vou fazer pra vocês o pé no rabo, que é o pé de porco na rabada. Gente, pensa numa delícia, tá? E eu vou fazer aqui junto com vocês. Já estamos ali como, ó, caipira aceso. A pressão já está ali, a panela de pressão, né? Que eu vou colocar a rabada e o pé de porco também na panela de pressão, tá? E vamos seguindo por aqui, tá bom, gente? O dia aqui tá muito lindo, bem, choveu a noite toda, tá bem nublado, um dia bem gostoso. Então, você que já é seguidor aqui, deixe seu like, você que não é, se inscreva aqui no canal, tá? Ative as notificações pra você não perder nada, ficar por dentro de tudo. Gente, ó, aqui eu tô com os pés de porco que sobrou aquele dia, já tá temperado, que eu temperei aqui dentro do saco. E aqui eu tenho, ó, a rabada, que eu vou temperar ela, agora já tá cortadinha. E também vou fazer, gente, dois frangos, que vocês sabem, né? Aqui é muita gente. Vem meu pastor pra cá, vem uns amigos meus de Paraíso pra cá também, então vem muita gente. Então, bora fazer muita comida. Agora eu vou colocar aqui o pé de porco, que já tá temperado, pra dar uma recheada e dar aquela cozida, né? E depois a gente mistura tudo. E eu vou mostrando tudinho aqui pra vocês, tá bom? Gente, olha aqui, ó. Aqui nós temos o pé de porco e aqui a rabada. Ambos na panela de pressão, que aí, pra dar aquela cozida. E depois a gente vai juntar os dois em uma só panela, ó. Aqui temos franguinho frito, ó. Resto de ontem, que eu coloquei aqui também pra esquentar. Que a gente almoça tudo. E aqui, gente, ó, eu tenho aqui uma canjica, ó, não sei como vocês conhecem aí, mas aqui eu tenho uma canjica branca e eu vou fazer ela aqui pra nós também comer após o almoço. Ela tá aqui de molho, vou lavar ela já já e colocar na panela de pressão. Pessoal, olha só, tirei aqui, ó, os pés de porco já, olha o tanto que tá cozidinho na panela de pressão, fica bom por causa disso, né? Aí eu já vou passar ali pra outra panela, pra depois eu vir com a nossa rabada por cima e a gente terminar de temperar. E aqui já coloquei minha panela no fogo aqui também, ó, pra fazermos o nosso frango. Gente, olha aqui, ó, já coloquei o frango aqui no fogo com todos os temperos, né, alho, cebola, ó, cortei aqui os pedaços de cebola, vou fazer de molho. Coloquei corante, açafrão, chimichurri, pimenta calabresa. Aqui o nosso porco, ó, os pés de porco já coloquei aqui. Pra agora eu trazer a rabada, já cortei uma cebola dentro. E vocês sempre me perguntam que hora que eu coloco a 51 aqui no frango. Pode ser agora, gente, ó, despejando assim mesmo, que ela vai ferver aqui, tá? E pode ser também depois, quando ela estiver mais recheada, quase que pronta, entendeu? Eu gosto de ir colocando aos poucos. Aqui eu coloquei, vou mexendo aqui, ó, porque já tá fervendo, né? E aí vou tampar aqui e vou mexendo. Aqui já tem uma aguinha, ó, fervendo também. Aí eu vou pingando água aqui e ele vai cozinhando aqui, ó, de boa e aos poucos, tá bom? Beleza. Gente, olha só, acabei de tirar aqui da pressão também, tá molinha, ó, a rabada. Agora eu vou misturar ali com a nossa carne, com nossos pés de porco. Ó, por aqui temos o frango já, ó, quase no jeito, piqui cozinhando. E aqui tá os pés de porco, onde eu vou misturar aquilo ali tudo, ó.
Vamos lá. Sabores, né, gente? Aí eu vou separar aqui, ó. Colocar para os cachorros aqui na panelinha, a manteiga aqui, né? Para fazer a comida depois. Eu vou pegar aqui só o caldo mesmo e colocar ali. Gente, olha aí, ó, misturei aqui a rabada com o pé de porco, né, que dá o nome pé no rabo. Agora eu vou só esperar ferver mais aqui e a gente finaliza aqui, gente, com cheiro verde, tá? Mas tá uma delícia o tempero, o sabor aqui, já experimentei o sal, tá maravilhoso. Pé no rabo, olha que delícia, gente, ó. Chega a tá com caldo grosso, que a panela de barro aqui, gente, ela não para de mexer não, entendeu? De ferver. Olha que delícia. E aqui, ó, nosso frango também. Já tá no jeito, cozido. E aqui, ó. Gente, olha a diferença da laranja. Depois você colocou o adubo que eu falei pra vocês, ó. E olha ali o tanto que carregou. Olha o tanto de laranja ali, ó. E docinho, ó. E agora com o sumo. Lembra que eu falei que elas não dava sumo, era seca? Olha aí que delícia.
gente, ó, tá tudo pronto. Nós vamos almoçar arroz. Aqui eu já tô queimando o açúcar pra me preparar aqui a canjica. Ó. Aqui o frango. E aqui, gente, ó, o pé no rabo. Delícia. E agradecemos pela mão que o conduziu. Em nome de Jesus, amém. Amém. Gente, se eu mostrar aqui pra vocês, ó, a canjica que eu fiz, eu queimei o açúcar e joguei ela aqui em cima, ó, essa que eu vou fazer com coco, e aqui eu já coloquei amendoim e coloquei uma caixa de leite condensado. Só desse jeito que faz a diferença dessa aqui pra outra. E a outra era amarela e essa aqui é a branca, ó. Aí essa aqui eu fiz com amendoim. E essa daqui, ó, que ainda tá fervendo, a gente tá ralando o coco pra colocar o coco. E aqui, ó, Dona Socorro. Fala oi, Dona Socorro. Oi, querida. No pé da pia, gente, a Dona Socorro. Só vem aqui pro pé da pia. É, de Teresina pro pé da pia. E ali, ó, temos aquela bagunça boa de sempre. Pastor, pastora. O irmão Jane, fala oi, irmão Jane. Oi. O irmão Jane, gente, é o ralador aqui, ó, do coco. Vamos colocar coco aqui, ó, in natura mesmo. Ali na nossa canjica, né, Perolinha do Perigo? Gente, até troquei de roupa porque já tomei banho. Vamos ali na cidade, né, com as visitas que estão aqui. Mas antes eu vim aqui finalizar o vídeo com vocês, tá? Pra você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Você que já é inscrito, deixe seu like. Deixe nos comentários se você conhece esse prato, se você já fez, se você vai fazer, tá? É, me marca aqui nas minhas redes sociais, no Instagram e aqui no YouTube. Ficarei muito feliz em saber que você fez uma receita minha, tá bom? Esse é mais um vídeo do meu canal. Espero que vocês tenham gostado. Foi feito com muito amor pra vocês, tá bom? E até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau. Ficou ali, gente, ó. Tô olhando só pras panelas que vai ter que lavar. Meu Deus do céu. Então vamos ali dar uma volta na cidade hoje, né? Tchau, gente. Fiquem com Deus, ó. Um cheiro. Deixa aqui seu comentário se você gostou desse vídeo, tá bom?